told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. E aí, galera? Beleza? Como é que vocês estão? Tudo de boa? Boa. Vocês viram o tempo, né? Tempo bom. É isso aí. Tempo bom pra isso, galera. Ó. Ah. Cheguei antes da chuva. Vamos lá, ó. De Hot Wheels? Então tá no canal certo, ó. Deixa o seu like. Aquele comentário legal, você não é inscrito. Vamos lá conferir as novidades. Então vamos lá, galera. Ó. Vamos lá, ó. Lojas americanas, lojinha de rua e Armarinhos Fernando. Esse fica pro próximo vídeo, outra oportunidade, novidades no canal. Aí, ó. Bloquinho de montar, passeio de balão. Vamos lá. Então, galera, ó, mais um carrinho diferente, ó. Parece aqueles bolinhos. É muito legal, ó. Olha os detalhes. Começamos bem, carrinho cupcake, bem diferente, bem legal. Dá pra dar uma diferenciada aqui, ó. O próximo, eu comprei esse aqui, ó. Só por um motivo, galera. Dá pra brincar com W. Vamos fazer o teste, hein? Conforme ele vai andando, ó, os números vão surgindo do dado. E aí você consegue fazer uma disputa, hein? Vamos ver que número cai, hein? 2, hein? Eu não sei. Legal, divertido. Muito divertido. Bom, galera, ó, agora é o Armarinho Fernando, tá? Fui lá hoje, bastante novidade, inclusive, o que eu vi lá são carrinhos novos, eles estavam repondo, muito legal mesmo. Vamos lá, vamos começar por esse aqui, ó. Subou no shake. Gosto demais desse carrinho. Tem vídeo de Lego de Bono Shake. Então, ó.
Muito legal, hein? Comprei essa motinha, Honda Super. Meu, que legal! É bem pesadinha. É de plástico. É, mas assim, é muito legal, hein? Esse é nostalgia, hein? Ford Escort RS 2000. Meu, que bonito, hein? Muito bonita mesmo, hein? Tadinha. Cada detalhe. Agora nós temos um Honda Civic Custom. Carrinho do assada. Minha segunda. Nossa, lógico que tá mais clara, né? Esse é um modelo mais escuro para combinar com azul. Está aí, ó. Era, ó. Agora é hora do like, hein? Essa vale seu like, hein? Ó. Corvette, nossa, diferenciar um pouco, né? Legal, é um plástico. Se fosse usar maquizinho diferente, mas não plástico. Só. Vamos lá, ó. Agora uma Toyota Van. Olha que bonito. Meu, é muito bonita. É riqueza de detalhes, né? Por fim, ela de motorhome, muito legal, né? Bom, galera, ó, depois que eu comprei esses daqui, eu passei na Americanas. E Americanas, pra mim, é um lugar que não tem muito brinquedo novo. Mas olha a surpresa que eu tive ao passar lá, hein? Duas, três, nada, e aí eu fiquei encantado. Bom, então vamos lá. Olha o carrinho que eu achei. Aston Martin Vantage. Cara, eu achei legal demais, olha.
muito bonito, hein? É muito, muito, muito bonito. Olha cada detalhe. Então, depois de ter escolhido bastante, fiquei com esse. Com esse. E vocês já pegaram, né? Olha aqui que eu consegui. Eu não acredito que eu consegui uma Wolf. Cara, minha primeira Wolf. Aí sim, hein? Vamos lá, fartzinho 32. Terceira. Isso é demais, hein? Nossa, essa tem que ficar no lugar de destaque, hein? Último, não menos importante, mas olha o que ficou lá. Alguém passou e não quis. Cara, olha que bonito. Jeep Cherokee. É linda demais. Bom, galera, ó. Nosso último carrinho. Então, ó, se você já deixou seu like e ainda não se inscreveu no canal, ó, esse é o motivo de você se inscrever no nosso canal. Novidades, bastante dicas, questões. Canso de admirar, hein? Então não aproveita, ó, não perde tempo, já se inscreva no canal, deixa seu like, seu comentário, diga o que você está achando. Dê sugestões, compartilhe com seus amigos. É. Bom, galera, ó, tem que sair, tem que caçar mesmo, tem que procurar atrás do que você gosta. E a coleção tá aumentando, hein? Espero que você tenha gostado. Aproveita, ó, não perde tempo não, ó, se inscreva aí no canal, clica no botãozinho lá, ó, deixa o sininho ativo para receber notificações, vídeos novos, bastante dicas. Estou esperando por você. Esse chegou hoje, ó, chegou agora à tarde também. Mais uma surpresa aqui, ó, para quem gosta de jogos. Valeu, galera. Espero vocês com a próxima dica, o próximo vídeo. E eu fui.